Seu, seu nome? Mara. Seu? Marcelo. Como é que era antes da corrente? Bispo, nós chegamos no Congresso com quase 200 mil de dívida, vindo de uma falência. E a primeira coisa que a gente é, recorre quando a gente está com problema é para os familiares. Então, um momento que eu lembro que me marcou bastante foi quando eu tive que financiar o carro do meu pai e ele pensou que eu estava roubando ele. Aí diante de tudo isso, aí oficial de justiça em casa, eu tive que abrir o jogo para a família. E numa dessas conversas, o pequenininho, ele ouviu. Seu filho? É, que havia em oficial de justiça. E ele falou: "Mas papai, ele vai levar meus brinquedos também?". E essas coisas machuca muita gente, marca. Meu filho maior hoje ele está aqui comigo. Eu tive que tirar ele de, de, de escola particular. Tinha funcionário que eles ganhavam mais do que a gente, e a gente tinha que estar tá ali dando ânimo para eles. Então tudo isso daí acarretou várias coisas, humilhações, e depois que a gente veio para o Congresso, aí tudo mudou. Tanto que esse ano que passou agora e esse começou arrebentou, a gente é, é, fechou tanto contrato que superou todas as vendas do ano inteiro. A, a empresa está a todo vapor, não me falta cliente, hoje a gente tem uma vida boa, não falta nada dentro de casa, estamos procurando outros outras filiais em outros estados que a gente atende muito, Minas Gerais. Principalmente a parte de, de hotel e pousada. Então, a gente já está procurando novos negócios, estamos procurando imóveis para conquistar. Então, hoje em dia, a gente não tem do que reclamar, a nossa vida é abençoada, graças à direção que a gente tem tido aqui no Congresso. Quer falar? Não. Deus abençoe.